بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد continuando com o nosso capítulo, hoje inshallah vamos iniciar Alfaz al-Talaq wa Shurutuhu, os termos propícios para, portanto, a validação do divórcio e as suas condições. Isto é, quais são os termos que o Sharia, portanto, instituiu, através das quais, se a pessoa proferir o talaq, fica consumado. E quais são as condições que devem se reunir para que este mesmo talaq, portanto, tenha, portanto, o seu efeito. Primeiro, vamos começar a anwa' al-fadl al-talaq al-mutlaqa. Vamos começar com as palavras que, através das quais, se alguém preferir, o talaq é consumado. E mesmo neste capítulo também vamos ter a oportunidade de mencionar ijtima'u an-niyya wal-lafz fi qa'i at-talaq, isto é, a junção da intenção, a pessoa ter a intenção de dar o divórcio e proferir palavras. Então, como é que isto ocorre, ou qual é a visão do Sharia a respeito disto? Aqui iremos tentar esclarecer se alguém intencionar e não preferir palavras, ou preferir palavras e não intencionar, como é que fica o assunto do divórcio? É exatamente isto que este capítulo, portanto, vai abordar. Iniciando com as palavras do autor, diz: "Ajma' al-muslimuna 'ala anna at-talaq yaqa'u idha kana bi niyya wa bi lafdin sarih." Os alimos estão unânimes de que o divórcio é válido quando, portanto, a pessoa dar este divórcio com a intenção e através de palavras claras, palavras explícitas. O talaq, os alimos todos estão unânimes, se a pessoa tiver a intenção, fizer a intenção e trazer palavras claras, bem explícitas, bem entendidas, aqui não há dúvida alguma que o talaq, portanto, é válido, é consumado. Aqui os alimos estão unânimes. وَاخْتَلَفُ هَلْ يَقَعُ بِالنِّيَّةِ مَعَ اللَّفْضِ الَّذِي لَيْسَ بِصَرِيحٍ أَوْ بِالنِّيَّةِ دُونَ اللَّفْضِ أَوْ بِاللَّفْضِ دُونَ النِّيَّةِ. Mas ao mesmo tempo ocorre algumas divergências no seio destes alimos. هَلْ يَقَعُ بِالنِّيَّةِ مَعَ اللَّفْضِ الَّذِي لَيْسَ بِصَرِيحٍ. Será que o talaq pode ser válido? O divórcio pode ser válido se a pessoa tiver a intenção. A pessoa tem a intenção de dar o divórcio à sua esposa, mas a palavra que ele está a proferir não é clara, não é explícita. Quando falamos de explicação, aquelas palavras que sabe-se que está a divorciar, está a dar divórcio. Então, ele tem a intenção, mas a palavra que ele está a tirar não é clara, não é explícita, não identifica a tua lado. Vamos lá supor um exemplo, depois já vamos ver vários exemplos. É melhor você ir para a casa da sua mãe. Ele pode ser que tenha intenção de quê? De teu lado. Mas é melhor você ir em casa da sua mãe. Não sei se está claro, se está explícito, ir em casa da mãe. Passear, só voltar, dar tempo, ou é divórcio. Este mandar ela ir para a casa da mãe. Então, é exatamente quando eles divergem. Se existir a intenção, mas a palavra que está a sair não é clara, não explica ou não identifica que é divórcio. Então, aqueles divergiram. Será que isto é válido? Tem intenção, mas a palavra não está a clarificar divórcio. Então, como é que fica isto? Ou benia duna lafd. Ou se o talaq for, a pessoa tem a intenção que eu vou divorciar, eu estou a dar talaq a esta minha esposa.
mas não tira nenhuma palavra fora. E nós sabemos que o lugar da intenção é no coração. Por essa razão, nos capítulos que antecederam este, que é de Salat, nós falamos que tivemos a oportunidade de explicar que o niya, a intenção, seja de jejum, seja de Salat, é no coração. Agora, quando traz palavras na oito, o salli, farla, salat, duhur, arba, rakat, adal, illahi ta'ala, ma'muman, no imam. Então, os juristas estão unânimes que isto é inovação. Porque, o lugar da intenção é no coração. E não só, nem tudo aquilo que você tira está dentro do seu coração. Por essa razão, nós partimos do princípio que eles estão unânimes que o talaco válido é aquele que a pessoa tem a intenção e é através de palavras claras, bem explícitas. Então, também divergindo, se alguém intencionar o talaco, mas não traz palavras que indicam o talaco, é válido isto? Já que os ulamás estão a dizer que estão unânimes que é com intenção e palavras claras, concretas. Ao bilafo de Duna Nia. E também divergiram-se se alguém só dizer que eu te divorcio, ou eu já te dou talaco. Mas no seu coração não é aquilo que está lá. Será que é válido este tipo de talaco ou não? Então, essa divergência que nós vamos tentar, portanto, trazer as interpretações dos ulamás. Apenas estamos a trazer os focos que eles divergiram. فمن اشترط فيه النية واللفظ الصريح فاتباع لظاهر الشرع. E diz que aquela pessoa que traz como condição da validação do talaco a intenção e palavras concretas, claras e explícitas, فاتباع لظاهر الشرع, está a seguir aquilo que está claramente detalhado no Sharia. Está a seguir aquilo que está claramente detalhado pelo Sharia. وكذلك من أقام الظاهر مقام الصريح وكذلك من أقام الظاهر مقام الصريح ومن شبهه بالعقد في النذر وفي اليمين أو قاه بالنية فقط. Da mesma forma, se alguém aparecer fora disto que nós acabamos de mencionar, que os ulamás estão todos unânimes que é através de intenção e palavras concretas, logo dissemos que no fim aquela pessoa que for a seguir esta metodologia que os ulamás estão unânimes que o talaq é através da intenção e palavras claras, está a seguir claramente aquilo que foi estipulado pelo Sharia. Mas aqueles que fazem a comparação de talaq e nadr, intencionar a uma promessa que você faz a Allah subhanahu wa ta'ala, ou intencionar um juramento, ou intencionar, aliás, o juramento, então, neste caso, se ele está a comparar com estas duas coisas, com nada, só basta a intenção, portanto, ele logo chega à conclusão que no nada, você basta concretizar, aliás, ter a intenção, fica válido aquilo que você intencionou. Aquele que comparar o talaq com nada, ele logo chega à conclusão que basta ter a intenção no talaq, por mais que tu não tires as palavras, é válido. Essa é a opinião de alguns. Mas já vimos que o vahir, o que é claro no Sharia, aquilo que está claro é que deve haver intenção e palavras concretas, claras e bem explícitas. E temos alfab at-talaq al-mutlaqa. Suarihuha wa kinayatuha. Agora vamos tentar clarificar, depois de trazermos esses pontos de referência que vamos, portanto, focalizar aqui nesta lição. Agora vamos conhecer quais são as palavras do talaq, palavras simples e claras que indicam que o talaq é consumado. Suarihuha, palavras estas que são claras ou explícitas ou concretas, wa kinayatuha, e aquelas palavras que são implícitas, não são claras, não são concretas, não indicam aquilo que a pessoa diz. Então, o que significa que não são claras, quando tu falas, a pessoa está livre de interpretar da maneira que ele percebe. Agora, aquelas palavras que não há maneira de interpretação, já está claro.
Quanto a isso, o اتفق الجمهور على ان الالفاظ الطلاق المطلقه صنفان. Os ulamas estão unânimes que as palavras que fazem com que o talaq seja válido são dois tipos de palavras. Primeiro, sorry, são aquelas palavras concretas e claras e aquelas palavras que não são concretas e não são claras. Portanto, explícitas e implícitas. Eles estão unânimes que têm aquelas palavras explícitas, têm as implícitas. O اختلفوا في تفصيل الصريح من الكناية وفي أحكامها وما يلزم فيها. Só que nisto, apesar deles terem concordado que as palavras que fazem com que o talaq seja consumado são dois tipos de palavras, aquelas que são concretas, explícitas, e aquelas que não são concretas, implícitas. As implícitas, quando elas ocorrem do homem, é preciso nós procurarmos a concretização das mesmas, confirmarmos. Aquelas claras não precisamos de perguntar. Por exemplo, alguém diz, é melhor você ir em casa da sua mãe. A palavra não é explícita, é implícita. Não está clara. Logo, os alimos estão unânimes que estas palavras fazem parte do talá. Mas há uma necessidade de nós concretizarmos dele. Olha, irmão, com estas suas palavras, quer dizer que tu estás a divorciar a ela? Ele logo confirma, sim. Bom, primeiro trouxe palavras implícitas. Mas nós devemos ir atrás dele para percebermos exatamente o que é que ele pretende. Porque cada um está livre de interpretar ou de compreender da sua maneira. Então, estas palavras implícitas fazem parte do talaq. Por isso aqui se diz que as palavras que fazem com que o talaq seja válido são dois tipos. Aquelas que são concretas e explícitas e as implícitas. Só que as implícitas necessitam de quê? Da concretização, perguntar, irmão, o que é que tu pretendes com suas palavras? É divórcio? E ele diz, sim senhor, é isso. É divórcio? E ele dizer não, logo, não é válido. Porque ele já recuou, ou já explicou que não é isso que ele pretende, portanto, fazer chegar com suas palavras. E nisto também, os ulamás divergiram-se na sua explicação, no seu esclarecimento e nas suas regras. Um é explícito, o outro é implícito, então divergiram-se nas suas regras relacionadas com estes dois tipos de talaq ou de palavras que fazem com que o talaq seja válido. Então, a opinião de Imam Malik e seus seguidores diz o seguinte: الصريح هو لفظ الطلاق فقط. Qual é a divergência? Eles divergem qual é a palavra concreta. Então Imam Malik diz a palavra concreta para a validação do talaq e para cada um não ter dúvida. A palavra explícita do talaq é o termo talaq, quer dizer, eu te dou talaq. Em árabe, talaqtuki. Imam Malik e seus companheiros dizem a palavra concreta, explícita e clara no talaq, que cada um não vai estar a pensar outra coisa, é trazer o termo talaq, dizer eu te dou talaq, ou talaqtuki, se for a falar em árabe. Então, aqui, Imam Malik só diz que esta aqui é a palavra concreta, explícita e clara do talaq. Aqui, se tu tiras esta palavra, não há quem vai ter alguma dúvida. Nós todos sabemos que aqui tu estás, portanto, a divorciar. Então, para Imam Malik, só esta palavra é que é palavra concreta para o talaq. Então, eu me separo de ti, para ele não vale isto. Para Imam Malik, eu me separo de ti a partir do momento. Não. O talaq tem que trazer essa palavra, ou te dou talaq, ou te dou divórcio. Então, para ele é que é o termo próprio, ou te dou divórcio. O Amada Adalika Kinaya diz, fora desta palavra aqui, o resto é talaq é kinaya, uma figura de estilo, um sentido figurado. Então, fora disto, são palavras implícitas, é figura de estilo. Então, é preciso concretizar, não é um termo concreto de talaq, segundo a visão de Imam Malik e seus companheiros.
وهي عنده على ضرب ظاهرة ومحتملة وبه قال أبو حنيفة. E ao mesmo tempo, este kinaya, esta figura de estilo de talaq, para ele também tem classifica em duas partes. Estamos a falar de Imam Malik. A figura de estilo, ele classifica em duas partes. Dois tipos. Primeiro é o zahir, aquela figura de estilo que é clara, que você logo nota, apesar de necessitar da concretização, tu notas que ele pretende aqui o divórcio. E há aquela figura de estilo que tem várias probabilidades. Então, Imam Malik, o que é que está a tentar fazer esclarecer? Na opinião de Imam Malik e seus perseguidores, o talaq concreto, claro e explícito, é trazer os termos verdadeiros. Eu te divorcio, eu te dou o talaq. Qualquer palavra que vier fora desta, ele coloca na segunda divisão do talaq, que é da figura do estilo, que é o kinaya, aquele talaq que não é explícito. E ele diz que o implícito do talaq também tem duas classificações na visão dele. Há aquele termo que é uma figura de estilo, que é, portanto, zahir, que é claro, você logo percebe, apesar da necessidade de procurar saber ou a concretização de que é isso que tu pretendes, tu pergunta só para confirmar, mas já sabe que este homem aqui precisa mesmo estar inclinado para o outro lado. Nós estamos só a confirmar as suas palavras. Agora, tem aquilo que quando ele tira esta figura de estilo, tem várias probabilidades. Só com a concretização dele é que tu vais ter, portanto, o conhecimento da real motivação da coisa que ele mesmo pretende ser, divórcio ou não. Esta é a classificação do Imam Malik e seus seguidores. E também, nesta opinião do Kinaya, da figura de estilo, o Abu Hanifa também partilha da mesma opinião de classificação, portanto, do Imam Malik. Estamos a falar da segunda divisão do Torá, que é do Kinaya, figura de estilo. Isto é, aqueles termos implícitos. وقال الشافعي الفاظ الطلاق صريحة ثلاثة. Imam Malik diz: as palavras de um divórcio concreto e claro são três tipos de palavras que se usam para um divórcio claro e concreto. Usa-se três palavras que têm o mesmo sentido. Primeiro, o termo talaq, o termo divórcio. Você dizer que eu te dou divórcio, eu te dou talaq. Esta é uma palavra clara e concreta e tu não tens que duvidar. Se alguém diz que eu te dou talaq, não há de vir o mahram ou o seu representante da mulher dizer: o que é que tu pretendes quando dizes que estás a dar talaq? Estás a dar talaq mesmo? Aí já não tem que fazer essa questão. Está claro que é talaq. Então, se você for: mas o que é que tu estás a pretender quando dás a minha filha e dizes: eu já te dou talaq, eu já te dou divórcio? É divórcio mesmo que tu pretendes? Então, aqui, com isto, os irmãos aqui, quando trazem esta palavra, tu não tens que ter dúvida. É isso mesmo que o homem está a dizer. Então, para o Imam Shafi, o termo concreto do divórcio é mesmo a palavra divórcio, talaq. E outra palavra que é concreta, que tu não tens que ter dúvida, é firaq, separação. Ou me separo de ti. Então, para o Imam Shafi, o termo separação significa talaq. Ou quando diz que a partir de hoje eu me divorcio de ti ou me separo de ti, logo, para Imam Shafi, você já se divorciou de sua esposa. É um termo próprio para te divorciar, portanto, da sua esposa. E o termo também é sirah. Sirah, na nossa língua portuguesa, é a mesma coisa, separação, né? Não tem diferença nenhuma em termos de interpretação. Então, é separação também. Só que na língua árabe eles é que tem outros conceitos, mas na nossa língua portuguesa também é separação. É terminar o término de um contrato matrimonial. É a cessação ou o término do contrato matrimonial. Então, igualmente, a
separação. وقال بعض اهل الظاهر este é o madhhab de Daud al-Zahir, este é jurista também, que اهل الظاهر eles olham a parte superficial do versículo, o que está ali falado. Então eles não procuram, portanto, investigar exatamente este versículo, qual é a causa da revelação, o que é que se pretende aqui. Se está escrito assim, é isto mesmo que está aqui a ser pretendido. Então esses são os juristas também, eles fazem o hukm al-zahir, aquilo que está claro e aparente. Então você vir interpretar, não, o que se pretende aqui, ele diz que não, meu irmão. Aqui está bem claro, aqui está escrito assim. Você percebeu ou não percebeu? Diz que agora a interpretação está a trazer de onde? Esta é a forma do Daud al-Zahir e seus seguidores. Diz لا يقع الطلاق إلا بهذه الثلاث فهذا هو اختلافهم في صريح الطلاق من غير صريح. Também este أهل الظاهر, já que as palavras que ocorrem no طلاق, no sunna, no Coran, falou destes três, ele diz que o طلاق só ocorre também quando as palavras concretas do طلاق são estas que nós acabamos de mencionar, que também o imam Shafi acabou de mencionar. وإنما اتفقوا على أن لفظ الطلاق صريح لأن دلالته على هذا المعنى الشرعي دلالة وضعية بالشرع فصار أصلا في هذا الباب. Então, estes dois e os outros estão unânimes que o طلاق deve ocorrer com a palavra concreta. Por quê? Porque existe base, existe, portanto, suporte do Sharia que fala claramente do طلاق. Quando vamos no versículo, diz At-talaqu marratan. Outro versículo, وإذا طلقتم النساء. Então diz que as palavras ali vêm claras de talaq. Então, baseando neste versículo e noutros que fala de termo talaq, logo sabemos que as palavras concretas são aquelas que o Corão, assim como Sunna, já mencionou claramente. Então, trazer outras palavras fora daquelas que estão mencionadas é esta divergência exatamente que ocorre por essa razão. وأما ألفاظ الفراق والصراح فهي مترددة بين أن يكون للشرع فيها تصرف أعني أن تدل بعرف الشرع على المعنى الذي يدل عليه الطلاق أو هي باقية على دلالتها اللغوية فإذا استعملت في هذا المعنى عني في معنى الطلاق كانت مجازا. E o autor aqui tentou só acrescentar o esclarecimento. Diz que nós estávamos aqui a trazer opiniões dos imams Malik e Shafi'i, a dizer que, portanto, a palavra separação ou término do contrato matrimonial, portanto, isto aparece claramente a indicar que trata-se de separação. Quando vem mencionado no Coran, veio exatamente a clarificar que trata-se de separação. Então isto fica majaz. Através da percepção, da compreensão das próprias palavras, logo nós vemos que é permissível usar estes termos, mas para pretender o quê? O divórcio, porque sabe-se que separação, naquilo que é hábito, costume, conhecimento das pessoas, quando se separaram-se, está-se a falar que divorciaram-se. No hábito, costume das pessoas, quando se traz o termo, eles estão separados, todo mundo já compreende que aqui está a ver essa separação é de divórcio. Por essa razão, o uso ou a utilização destes termos de separação como palavras claras que indicam o talaco, isso é conhecido, seja nas palavras do Corão, assim como naquilo que é hábito, costume da sociedade. Quando se diz, eles estão separados. O fulano e o fulano, como é que estão do lado deles, que estão separados? Logo, todo mundo já entende, através do orfo, através do conhecimento, através da cultura, dos hábitos, que pretende-se que o divórcio, logo, é um termo permissível utilizar como meio de quê? De pretender a concretização do talaq. Isso na nossa área, na nossa era também ocorre. Quando estão separados, logo percebemos que estão divorciados. Então este Shafi'i e este Ahlul Zahir, eles interpretam desta forma, que quando se fala
de separação, logo percebemos claramente que o talaq, então, é uma palavra concreta do talaq. فأما اختلافهم في أحكام صريح ألفاظ الطلاق ففيه مسألتان مشهورتان إحداهما اتفق مالك والشافعي وأبو حنيفة عليهما وأما اختلافهم في أحكام صريح ألفاظ الطلاق agora quando a divergência que ocorre no seio desses ulamas com relação às regras ou às normas das palavras concretas no talaq. Aqui as palavras, isto é, também houve divergência nas normas, nas regras da utilização, portanto, das palavras concretas no talaq. Aqui há duas questões muito famosas nesta divergência. Ihdahuma ittafaqa Malik wa Shafi wa Abu Hanifa. Primeiro é, estão unânimes Imam Malik, Shafi e Imam Abu Hanifa. Segundo, واختلفوا فيها. O segundo tipo, eles divergiram-se. فأما التي اتفقوا عليها فإن مالك والشافعي وأبا حنيفة قالوا لا يقبل قول المطلق إذا نطق بألفاظ الطلاق أنه لم يرد به طلاقا. يعني إذا قال لزوجته أنت طالق وكذلك السراح والفراق عند الشافعي. واستثنت المالكية بأن قالت إلى أن تقترن بالحالة أو بالمرأة قرينة تدل على صدق دعواه مثل أن تسأله أن يطلقها من وثاق هي فيه وشبهه فيقول لها أنت طالق. Divergência que eles, aliás, فأما التي اتفقوا عليها, quanto àquilo que eles estão unânimes nestas palavras, nestas regras de uso, de concretização ou das palavras concretas do talaq, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa dizem o seguinte: لا يقبل قول المطلق إذا نطق بألفاظ الطلاق أنه لم يرد به طلاقا. Nas regras de talaq, das palavras claras, eles estão na escolha. Se você disser eu te dou talaq, e depois ele diz que não, quando eu falei assim, o que eu pretendia não era isto. Eu apenas estava só a brincar. Então eles estão na mesma escolha. Se tu dirás esta palavra, talaq ou firaq, e tentares a palavra talaq em si, talaq, se tu trouxeres esta palavra e começares a dizer não, não é isso que eu não pretendia mesmo, talaq de verdade, diz que aqui já não é aceito de si. Isso já está consumado. Porque isso não tem brincadeira. A sua brincadeira é realidade. Portanto, o termo talaq não é um termo que tem que usar. Que eu vou te dar divórcio. Epa, não comece, senão eu vou te dar divórcio. Eu vou me separar de ti, cuidado. Portanto, no talaq não há brincadeira. Você traz brincadeira, é realidade. Então, yani, e da cala anti-talaq, eu te dou divórcio, o kadalika sirah, o al-firaq, ainda chafi. Da mesma forma, cessação do contrato matrimonial, que para o nosso casamento termina por aqui. Está vendo, né? Então, este é o sentido do termo sirah. O nosso casamento termina por aqui. Segundo o Imam Shafi, o casamento está consumado. O nosso casamento termina por aqui. Então, quando termina o casamento, eu estou lá. Está divorciado. Então, a partir de nós já nos separamos. A partir de já me separei de ti. É a tua lado. Então, você só se separa de sua esposa quando se refere de quê? Estás a dar divórcio. Agora, alguns, segundo o Imam Malik, seus companheiros, este termo de separação eles colocaram no Kinaya, na figura de estilo. Porque para o Imam Malik e seus seguidores que não, o termo talaq, o termo concreto é mesmo dizer talaq, divórcio. As palavras, por exemplo, este sirah, que é terminou, o nosso casamento termina por aqui, ou me separo de ti para Imam Malik, isto é figura de estilo. É preciso concretizar estas palavras. Por quê? Porque nisto há palavras que têm
que são claras, que ele aqui pretende talaca, mas vamos lá ver se este que ele intencionou. Ou não, há aquelas palavras que têm várias probabilidades. Por exemplo, eu me separo de ti, ele pode vir a interpretar. Não, a separação está a dizer que ela pode ir no outro caminho e eu vou no outro, depois vamos encontrar em casa. Isso já é a probabilidade de interpretações. Segundo o Imam Malik, não. A separação estava a dizer que não. Estávamos separados naquele lugar. Ela sair dali em outro sítio e em outro sítio. Não estava divorciado da minha esposa. Apesar de que eu estava zangado, estava a dizer melhor ela sair dali e ir em outro sítio, que é para cada um refrescar a cabeça. Então, essa é a interpretação de Imam Malik quando diz que não. O termo de separação também para ele, já que não é tolado em si, ele considera sentido ou figura de estilo, por isso ele quer concretizar. Há de perguntar, separação, o que é que tu exatamente estás a dizer que separação? Divórcio com sua esposa? Então, uma mala que diz que tens que concretizar. O que é que exatamente este indivíduo necessita? Por essa razão, diz, وَاسْتَثْنَةُ الْمَالِكِيَّ بِأَنْ قَالَتْ إِلَّا أَنْ تَغْتَرْنَ بِالْحَالَى بِالْمَرْأَةِ قَرِينَ. Isto é, para os maliquias, por isso eles interpretam que, olha, isto que estes três estão unânimes. É preciso se trazer a palavra separação ou término. É preciso que lá esteja conectado com uma concretização de que, na verdade, quando falou de separação, pretendia o divórcio, não separação do local onde estavam. Agora, os outros não têm brincadeira. Separei-me de ti, você quer falar. Por isso, é preciso ter cuidado quando se trata de talaq. De seguida, al-qawlu fi niyyati 'inda talaq. A intenção no divórcio. A intenção no divórcio. Wa fiqhu al-mas'ala 'inda Shafi'i wa Abi Hanifa anna at-talaq la yahtaj 'indahuma ila niyya, wa amma Malik fal-mashhur 'anhu anna at-talaq 'indahu yahtaj ila niyya. لكن لم ينوه ها هنا لموضع التهم ومن رأيه الحكم بالتهمة سدا للذرائع وذلك مما خالفه فيه الشافعي وأبو حنيفة فاجب على رأي من يشترط النية في ألفاظ الطلاق ولا يحكم بالتهم أن يصدقه فيما ادعى وأما المسألة الثانية فهي اختلاف في من قال لزوجته أنت طالق وادعى أنه أراد بذلك أكثر من واحدة إما اثنتين وإما ثلاثة فقال مالك هو ما نوى وقد لزمه وبه قال الشافعي إلا أن يقيد بفقول طلقة واحدة وهذا القول هو المختار عند أصحابه وأما أبو حنيفة فقال لا يقع ثلاثا بلفظ الطلاق لأن العدد لا يتضمنه لفظا الإفراد لا كناية ولا تصريحا. طو أكتمل فلاجة ده انتنسون الطلاق وفرم نوش منسيونابل من البرنسيبيو. إمام مالك aliás, Imam Shafi'i, desculpa, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, dizem anna talaq la yahtaj 'indahuma ila niyya. Para este, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, o talaq, para estar válido, não é necessário, não é condição a intenção. Para eles, não é condição a intenção. Que significa, se tu estás a proferir que eu te divorcio, está no teu coração, não está, o importante é que você já pronunciou, já divorciou esta palavra, não sei, de qualquer maneira. Para você tirar isto, não é fácil. O Imam Malik fala, mas o talaq ainda o yahtaj ila niyya. Quando que Imam Malik diz que não. O divórcio, para estar válido, é preciso estar ligado com a intenção. Precisa haver intenção, o que significa? No entender de Imam Malik, ou na sua interpretação, se eu digo, eu te dou talaq. Se eu não intencionei, o talaq não é válido. Esta é a interpretação, portanto, de Imam Malik. Se eu digo, eu te divorcio, eu te dou talaq. Se no meu coração eu não tenho, não fiz esta intenção de talaq, para eu dar o talaq, eu não fiz a intenção primeiro, então não é válido. لكن لم ينوه ها هنا لموضع التهم ومن رأيهم الحكم بالتهم سد الذريعة
وذلك مما خالفه فيه الشافعي وابو حنيفه فاجمع على راي من يشترط النيه في الافاظ الطلاق ولا احكم بالتهمة. Então, neste caso, esta opinião dele é do Imam Malik, esta opinião que foi contrariada através de Imam Abu Hanifa e Imam, portanto, de que Imam Ash-Shafi'i. Por quê? Porque ele diz Saddu al-Dhari'a. Eles, quando dizem que você bastar tirar a palavra divórcio, fica consumado independentemente da sua intenção, Saddu al-Dhari'a. E esta é uma. Saddu al-Dhari'a, este termo, esta é uma base da jurisprudência que chama de Qaida Fiqhiyya. Isto é, Saddu al-Dhari'a consiste em dar barreira, barrar algo antes do seu acontecimento, barrar algo antes de proliferar ou de acontecer, impedir o acontecimento de uma maldade. Com isto, eles quando dizem que você mesmo não é intencionante de ter esta palavra, é válido. Saddu al-Dhari'a, isto é para impedir a proliferação de talaq, a brincadeira com aquilo que é decreto de Allah. Você anda a dizer que eu te divorcio. Amanhã eu digo, não, não está consumado porque eu não intencionei, estava a brincar contigo. Então, para não haver brincadeira nisto, para não haver brincadeira nisto, por essa razão, eles dizem que não, você por mais que não intencione, se tirar a palavra talaq, é válido. Porque Saddu al-Dhari'a, impedir, barrar a maldade para não proliferar, não haver brincadeira com isto. E no talaq não há brincadeira. Então, ele, aplicando esta fórmula da jurisprudência que é Saddu al-Dhari'a, eles dizem que não, você por mais que não intencione, tirou a palavra talaq, está válido. É melhor começar a cumprir com a idda. Se for raj'i, há de voltar, mas tens que já começar já a contar, que é o primeiro. Agora, se for ba'in, salamu alaikum. Até, inshallah, Allah quando facilitar ele a casar com alguém, divórcio e voltar para ela. Então, é preciso. Então, este é Saddu al-Dhari'a. Aplicaram esta fórmula da jurisprudência, que é para não haver brincadeira. وأما المسألة الثانية فهي اختلاف في من قال لزوجته أنت طالق وادعى أنه أراد بذلك أكثر من واحدة. E também eles divergiram-se nisto, neste talaq. Se alguém disser à sua esposa, eu te dou talaq, eu te dou talaq, eu me divorcio de ti. E logo dizer não, começar a alegar que não. Neste divórcio, que eu estou a, que eu dei a ela, é mais de um talaq. Isto é, estou a dar dois divórcios numa sentada. E ele logo dizer, não, mas este divórcio que eu dei a ela, dei duas vezes, ou dois divórcios numa sentada, ou dei três talaqs numa sentada. Então, se alguém disser isto, eu te dou talaq, explicar às pessoas que eu dei-lhe três vezes ou duas vezes. Aqui houve divergência neste tipo de talaq no seio dos juristas. E nós já tivemos a oportunidade de mencionar algumas divergências destas. Imam Malik diz: Huwa manawa wa qad lazimahu wa bihi qala Shafi'i illa an yuqayyad fa yaqul talqatan wahida. Imam Malik diz: aqui o talaq ocorre segundo a sua intenção. Aquilo que ele intencionar, se ele alega que eu dei duas ou três vezes, o que conta é a sua intenção. Tu estás a alegar agora, mas no momento em que deixo, qual era a sua intenção? É aquela intenção que você teve naquele momento que você tirou a palavra e intencionou. Não sei se está muito a entender. Você deu talaq, depois diz às pessoas que eu dei três vezes. O significa que naquele momento as pessoas não ficaram claras, nem a moça ou nem a mulher. Então você explica, eu dei três vezes. Da Imam Malik diz que o que é válido é segundo a intenção que ele fez. Porque conforme vimos, o talaq, para sua validação, segundo o Imam Malik, depende também da intenção. O que significa que você pode falar, se não tem intenção, não vale nada. Então o que vai prevalecer aqui é aquilo que ele intencionou.
E é aquilo que é obrigatório para ele cumprir. Então, se intencionou duas vezes, sabemos que o talaq vai ocorrer duas vezes. Se intencionou três, sabemos que é bainuna tukubra. É aquele talaq que já o seu bainuna é grande até casar-se com outro homem, divorciar, é que ele pode manter ainda esta intenção de continuar a manter o matrimónio com ela. E também Imam Shafi partilha da mesma opinião, que significa illa an yuqayyida fa yaqul talqatan wahida. Então Imam Shafi só apenas clarifica dizendo, exceto se ele clarificar quantas vezes ele pretende o talaq. O que significa, se ele disser naquele momento talaqtuki, ou te dou divórcio, te dou talaq, um talaq, ou dois talaqs, ou três talaqs. Então nós vamos seguir segundo aquilo que é as suas palavras. Por quê? Porque se for a ver, o Imam Shafi e o Imam Abu Hanifa, eles partilham de uma opinião diferente do Imam Malik. Para eles, o que conta é a palavra do talaq, não a intenção. Então, o Imam Shafi está de acordo com o Imam, portanto, Malik, neste, se alguém dar divórcio, depois diz que não, eu dei duas ou três vezes. Aqui, o que conta para Imam Ash-Shafi é o que ele vai dizer que não. Se ele trazer qaid, especificar, ou te dou talaq, ou pretendo dar-lhe um, ou dois talaq, ou três talaqs. Enquanto que Imam Abu Hanifa diz لا يقم ثلاثا بلفظ الطلاق لأن العدد لا يتضمنه لفظ الإفراد لا كناية ولا تصريحا. Quando Imam Abu Hanifa diz لا يقم ثلاثا بلفظ الطلاق. Então, o termo talaq, se você dizer eu te dou talaq, depois dizer eu pretendi com isto três vezes, quando você falou a palavra talaq. Então, se você diz que eu te dou divórcio, não equivale a três enquanto você não especificou. Naquele momento que você está a dizer, não tem que vir mais tarde, porque estás a falar de alguém que deu o talaq, depois mais tarde vem alegar que, olha, aquele talaq que eu dei equivale a um ou dois a três. O que significa, na mesma sentada, é preciso que eles clarifiquem isto. Aqui está-se a pretender explicar, vir começar a interpretar o talaq que você deu naquele momento. Não sei se está claro isto. Da Imam Abu Hanifa diz que não. Não há de equivaler a três talaqs enquanto você proferiu a palavra divórcio, que significa talaq. Quando diz talaq na língua árabe, significa uma vez. Então, como é que você está a querer interpretar que não? O talaq que eu dei, por exemplo, eu dou o talaq assim. O talaq que eu te dei equivale a dois. Vem interpretar mais tarde, não. O que significa? As palavras também, se é duas vezes, tem que contar. Ou te dou talaq, ou te dou talaq. Sou Imam Shafi, que diz, sou especificado, eu te dou talaq. Uma vez, duas vezes, três vezes. Para Imam Shafi, assim é válido. Imam Shafi, tens que especificar, eu te dou talaq. Ou te dou talaq. São dois. Te dou talaq, são três. Porque assim, eles dizem, lafz al-ifrad la kinayat, lianna al-adad la yatadammanhu lafz al-ifrad. Porque o termo talaq, esta palavra talaq, não corresponde a números de vezes que você deu. Quando diz que eu te dei talaq, três talaqs, enquanto falou uma palavra, então é preciso especificar. Portanto, os talaqs, estou repetindo o número dos talaqs para estar claro que são duas ou três vezes. Esta é a opinião, portanto, deste imam. Qual é a causa da divergência destes alimos? O que é que lhes leva a divergirem? O sabab ikhtilafum hal yakun talaqu binniyya duna al-lafz ou binniyyati ma'a al-lafz al-muhtamal. É exatamente aqueles pontos que nós mencionamos, que era para termos a linha bem direcionada neste capítulo. Qual é a causa da divergência? A causa da divergência destes, em torno desta matéria, surge exatamente. Halyakam talaqu binniyya duna al-lafz
Será que o talaq pode ser consumado, pode ser válido, só com a intenção, sem trazer a palavra? Então, se formos a ver tudo quanto está a surgir divergência, é só por causa disto. Porque, já que divergem na intenção e na palavra, será que o talaq é possível ser válido, hein? Se a pessoa intencionar ter no teu coração que eu estou a divorciar a minha esposa? Ele não falou, né? Está no seu coração. Sabemos que a intenção, o lugar é no coração. Eu estou a divórcio, eu tenho a intenção de divorciar a minha esposa, mas não tirei a palavra. O talaq quer ser válido. Como é que ela vai saber? Então, esta divergência que ocorre, se a intenção, sem a palavra em si, de dar divórcio, existir esta intenção sem a palavra, será que o talaq é válido? Ou se ou binia ma al-lafd al-muhtamal, ou se a pessoa tiver a intenção, mas a palavra que a pessoa for a proferir é do kinaya, é de uma figura de estilo que tem a probabilidade de vários sentidos. A probabilidade é de vários sentidos. Eu me separo de ti, vá para a casa da sua mãe. Aqui ela ir para a casa da mãe é este implícito. É preciso que a gente concretize ir em casa da mãe. Estás a separar dela, é divórcio, separação. Por isso Imam Malik diz, não, o termo de talaq concreto é termo talaq, divórcio. Outras palavras para ele, tudo fazem parte de figura de estilo. Porque diz que tem probabilidade. Por isso diz, eu me separo de ti. Segundo Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, separação é igual a divórcio. E eles interpretam que o hábito, o costume, já sabem quando estão separados, é porque estão divorciados. E Imam Malik diz que não, tem que trazer o termo talaq, porque aí pode haver interpretação. Diz que não, a separação que eu estava a pretender naquele momento é que, como estávamos zangados, ela leva o caminho dela e vai refrescando lá, arejando, e eu vou arejando do outro lado, mas depois de recuperarmos, estamos juntos. Então Imam Malik diz, não quer isto. Então, esta é uma das causas também que ocorre nesta diferença, portanto, destes ulamás, quando alguém, por exemplo, dá divórcio, diz que eu pretendia isto ou aquilo, pretendia duas ou três vezes, é por causa das palavras e a intenção em si. Mas, de princípio, já vimos que os alimos, o jumhur, a maioria, estão unânimes. O talaq, que é concreto e mais correto, segundo o Corão e Sunna, é aquele que é feito através da intenção, juntamente com as palavras concretas e claras. فَمَنْ قَالَ بِالنِّيَّةِ أَوْجَبَهُ الثَّلَاثِ. Agora, quanto àquele que for, portanto, a dizer que o talaq, o divórcio, é válido simplesmente em alguém intencionar, então se alguém vier a alegar que o divórcio que dê à minha esposa naquele instante equivale a três, então é válido. Se alguém deu o divórcio mais tarde, nós queremos com coisa que não, o talaq que eu lhe dei equivale a três talaqs. Então, se a intenção é só que conta, a palavra não tem nada a ver, então, quem se baseia nisto, então, o talaq nestas condições é válido. وكذلك من قال بالنية واللفظ المحتمل. Da mesma forma, também, aquele que, portanto, aquele que considera que deve haver intenção, mas também conectada ou junto com palavras que têm várias probabilidades. Isto é kinaya, figura de estilo. Quem considera isto também, quer dizer, faz parte do talaq concreto, também ele logo diz que o talaq é válido. وراء أن لفظ الطلاق يحتمل العدد ومن رأى أنه لا يحتمل العدد وأنه لا بد من اشتراط اللفظ في الطلاق مع النية قال لا يجب العدد وإن نواه. Agora, se for aquele que leva a palavra do jumhur, da maior parte dos ulamás, dos juristas, de que o talaq, para estar válido, é preciso que lá esteja a intenção juntamente com a palavra concreta, este, portanto, não considera estas palavras de alguém que vier a dizer que, olha, o talaq que eu dei à minha esposa naquele momento, eu intencionava três talaqs, ou duas. Logo,
o Jumhur, estamos a falar da maior parte dos ulamás, eles estão unânimes, que é preciso a intenção e as palavras naquele momento estarem concretizadas. E nestas palavras concretizadas nós falamos que são duas divisões. Aquelas que são concretas, explícitas, que você não precisa de dúvida. Sei que eu te dou talaq, talaqtuk, eu te divorcio. Isso está claro e concreto. Agora, e tem aquele kinaya, que é figura de estilo, que tem várias probabilidades. Mas é preciso que nós consultemos ou perguntemos à pessoa que, irmão, com estas tuas palavras, tu pretendes divórcio? Ele logo diz que sim, logo também está claro. Então, este é que é o madhab de Jumhur, da maior parte dos álimos, de que o talaq deve estar ligado à intenção juntamente com as palavras. Logo, neste tipo de alegação, surge esta divergência no entender de cada um. Mas quem for a seguir o madhab mais concreto e mais claro, com base nas provas do Corão e do Sunnah, é de que ele só faz validar o talaq se haver a intenção e as palavras concretas. E se for figura de estilo, através da confirmação das palavras de irmão, o que é que você pretende? O que eu pretendo é isto. Esse é segundo o madhab do Jumhur. Isto é, portanto, a opinião da maioria. Portanto, por mais que você venha interpretar, não, eu pretendo três. Por mais que você fale só da intenção, sem aquelas palavras, se não estão as duas coisas, segundo o Jumhur, não tem validade nenhuma. Quando falamos de Jumhur, estamos a falar da maior parte dos álimos, depois de discutirem, chegar a um consenso. Então, se você segue aquilo que a maior parte dos ulamás, eles, portanto, opinam, é de que o talaq, na sua consumação, deve estar, portanto, com as palavras concretas, bem claras, explícitas, e também com, portanto, a intenção clara no assunto. É desta forma, portanto, que os ulamás esclarecem. E porquê? E eles também trazem uma prova. ومن لم يعتبر النية دون اللفظ احتج بقوله عليه الصلاة والسلام رفع عن الخطأ أمتي الخطأ والنسيان وما حدثت به أنفسها والنية دون قول حديث نفس قال وليس يلزم من اشترط النية في العمل في الحديث المتقدم أن تكون النية كافية بنفسها. Porque ele diz, baseiam-se, estamos a falar do Jumhur, eles baseiam-se quando diz que a intenção e a palavra devem existir, porque o hadith do Profeta Sallama diz: Innama al-amalu bin-niyyat. As ações, portanto, elas dependem das intenções, isto é, a validação de qualquer ação. Qualquer ação para ser aceita perante Allah subhanahu wa ta'ala, a intenção deve estar lá. E segundo outro hadith, diz: Rufi'a an ummati al-khata' wal-nisyan wa ma hadathat bihi anfusaha. Diz para o meu ummat, para o ummat do profeta Muhammad sallam, é suspenso a penalização ou a responsabilização tudo que for a fazer através de falha. Se você errou, fez algo por erro humano, segundo Sharia, tu não és responsabilizado. E se for já fazer através de esquecimento, também o Sharia não te responsabiliza. وما حدثت به أنفسها يتودو أكيد والنية دون وما حدثت به أنفسها حدثت به أنفسها يكيلو كي portanto for a fazer através das suas intuições. Você tem uma intuição de que não, o que eu quero aqui é talaq para com ela, não sei no coração, mas não preferiste isto. Há uma intuição que às vezes, olha, o que eu quero isto, mas tu não chegas de dizer ou de concretizar. Então, nisto que tu tens aqui, pode ser resultado de sussurros de Shaitan. Parece que tu estás a fazer intenção, mas há algum sussurro lá. Por que tu não divorcias a ela? Na verdade, eu vou divorciar ela, já não quero ela, porque estou cansado das brincadeiras dela. Mas está a sussurrar aqui, não estás a tirar fora. Então, nisto que estás a sussurrar no teu coração, e não tiras fora, logo,
tu não tens o objetivo de concretizar ou de consumar este ato. Por essa razão, o Jumhur, baseando nesses dois hadiths, diz que não. Para que o talaq seja válido, é preciso a intenção e as palavras serem claras. E se for figura de estilo, é preciso que nós concretizemos que esta figura de estilo, meu irmão, pretende o divórcio, de verdade. Só assim, portanto, quem for a seguir o madhab de Jumhur, é de que o talaq só pode ser válido se for com a intenção e juntamente com as palavras. Quem seguir outros madhabs que nós acabamos de ver, só a palavra, no caso de Imam Malik, Imam Abu Hanifa, a palavra também é válida, através de palavras, o talaq é válido. Porque eles ensinam do litaria, para impedir brincadeiras com isto. Você não vê isso aqui, não? Já te divorciei, ah, estava a brincar contigo, eu não posso brincar contigo. Você é meu amor, então leva, estou lá como dono de brincadeira. Por isso eu digo que não, se você tirar esta palavra aqui, não há brincadeira no teu lado. Por isso eles disseram que não, se você tira esta palavra e está intencionado, não está, é válido. E há, realmente há alguns casais que costumam brincar com coisas sérias. Até a outra escolha, mas se brinca mesmo na parte do homem ou da mulher. O outro fica furioso que não pode brincar. Ah, estava a brincar contigo. Eu não posso brincar contigo. Mas é um assunto sério. Por isso é que sai do tariá. Uma forma de barrar, de impedir que a maldade se prolifere através de palavras dessas que podem ferir sensibilidades do parceiro. Portanto, para hoje é isto que tínhamos a trazer em capítulo deste talaq.